アドニス、それは世界で最も素敵な魔女が、私たち魔女はみんな知ってるよ。魔女だと。私は魔女のゾロ。負けんな。消えてアドニス、あなたと彼女の記憶が必要なの。私はあなたを救うためにこの国に潜入したの。全てはクロイ復活のため。彼女を蘇らせるにはあなたが必要なのよ。Fazendo aquela pausa rápida só para lembrar vocês de deixar aquele likezão e se inscrever no canal. もう一人じゃないよ、アドニス。うわ、ショック。二枚の騎士いっぱいじゃん。Salve, magos e bruxas! Mais uma vez, o autor de The Kingdom's Offering não brincou em serviço, pois tivemos mais uma grande surpresa no final do segundo episódio. Pra quem não se lembra daquela menina de cabelo rosa, ela já tinha aparecido no primeiro episódio do anime e foi mostrado que ela era uma escrava. Contudo, esse segundo episódio veio para explicar que, na verdade, ela era uma bruxa infiltrada na prisão para salvar Adonis de seu confinamento, pois a sua verdadeira intenção é ressuscitar a bruxa Chloe para enfrentar os humanos, já que ela era uma bruxa extremamente poderosa. E por falar em bruxas poderosas, eu já tenho um vídeo aqui no canal falando quem são as bruxas mais poderosas já mostradas no mangá até o momento. Caso você fique curioso, eu vou estar deixando o vídeo aí na tela final desse daqui. Contudo, o mais interessante dessa cena que tá rolando aí para vocês é que quando a gente pensa que tá tudo indo muito bem e que o protagonista vai ver a sua amada de volta, quando ela ressuscitar, a situação simplesmente muda de forma e é mostrada a bruxa Doroka que estava ajudando o protagonista levando um tiro na frente dele. E eu pensei, caralho, que diacho aconteceu aí? No episódio passado a gente já tinha visto a mestra de Adonis morrendo na frente dele e agora uma outra bruxa que apareceu para ajudá-lo morreu na frente dele também. Então será que o protagonista não vai ter sossego? E eu já te adianto que esse anime vai ser assim o tempo todo, um episódio mais doido do que o outro. E por isso tá valendo a pena acompanhar para saber o que vai acontecer de diferente nos próximos episódios e também se o protagonista vai conseguir obter a sua vingança contra o rei. De qualquer modo, galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu fico por aqui, um abraço e fica com Deus.